Olha só o barulho. Ó, passando buraco. O amortecedor vai fazer o barulho. Amortecedor direito, traseiro, do lado direito, lado do passageiro. Aí, passa agora no quebra-mão. Aí ele faz barulho. Olha. Tá aí, ó, o barulho, né? Nheque, tipo um nheque. Como foi que eu resolvi isso? Lavando o carro. O amortecedor tava muito sujo, rodei na chuva e tá resolvido o problema. Às vezes, né, o problema é algo simples. Então vai uma dica aí, lava bem a suspensão, né, que pode ser a solução.